Para vocês a lenda do Gogó da Ema. Essa lenda, ela é um conto popular lá de Maceió, de Alagoas. Quem gosta de cantar? Eu! Vamos cantar? Eu acho que todo mundo conhece essa música, viu? Ai, ai, que saudade, ai, que dor, viver longe de Maceió. Alagoas tem joias tão caras que meus olhos não cansam de olhar. Uma delas és tu, Pajuçara, praia linda engastada no mar. Quando a lua no céu adormece, Pajuçara se enfeita ainda mais. Vem a brisa rezar uma prece entre as folhas dos seus coqueirais. Ai, ai, Que saudade, ai que dó. Viver longe de Maceió. Ai, ai, que saudade, ai, que dó. Viver longe de Maceió. Era uma vez uma índia morena, virgem do corpo e do coração. Ela habitava na aldeia dos guerreiros caetés, tecia redes, se enfeitava de penas, mirava o rosto nas águas claras da lagoa, corria na mata ouvindo os gritos da araponga e respondendo os cantos da cauã. Um dia, minha gente, ouviu-se um grito de guerra e os guerreiros partiram manejando os tacapes. Arcos retesados expediam flechas e eram tantas que se confundiam no ar. Lutaram 3 dias e 3 noites e venceram a luta, o embate. No alvorecer do outro dia, voltaram triunfantes. Entre os troféus, eles traziam preso um inimigo. O índio era forte e belo e não queria ser sacrificado. Então, ele pediu para lutar e venceu 3 embates. Não se mata um herói entre os índios. Só os civilizados têm medo da coragem e do heroísmo dos outros. A Índia se apaixonou pelo guerreiro e fugiram na calada da noite. Andavam sol a sol, andavam o dia inteiro e à noite já estavam cansados do sol, de sede e se deitavam na areia branca e adormeciam e se encontravam na escuridão. No outro dia, logo cedinho, eles seguiam procurando novas terras. Então, um dia, eles avistaram água, muita água. Era a imensidão do mar. Cansada de tanto caminhar, sol a sol, a Índia não aguentou mais. Seus olhos pesavam, seu pescoço sempre com a cabeça olhando para baixo. Ela não resistiu e se deitou na areia branca. Então, desesperado, o índio pediu a Tupã que o transformasse em uma árvore, cujos frutos tivesse água doce para matar a sede de sua amada, polpa macia para matar a fome e palmas largas para abrigar o corpo franzino de sua amada. E Tupã atendeu e o transformou, minha gente, em um coqueiro, o primeiro coqueiro que houve sobre a terra. Então, na ânsia de crescer, ele subiu muito além e a Índia não alcançou seus frutos pendentes. Então, num esforço gigantesco, ele se curvou e a Índia foi pegar os frutos. Mas sua alma não resistiu. Então, ela voara em direção às nuvens. Novamente, o coqueiro elevou seu tronco poderoso e ficou lá em cima. E dizem, minha gente, que até hoje ele fica abanando com suas palmas adejantes a alma fugitiva de sua amada. Lá em Maceió, em Alagoas, numa praia bem linda chamada Pajuçara. Ai, ai, que saudade, ai, que dó, viver longe de Maceió. Ai, ai, que saudade, ai, que dó, viver longe de Maceió.
E era uma vez uma vaca libória que caiu no buraco e acabou